Se tudo está confuso em sua vida e você não tem mais forças pra orar, faça como fizeram Paulo e Silas, que mesmo que custasse suas vidas, louvaram o Senhor até o chão tremer. Se você louvar, as muralhas irão ao chão. Não importa a sua luta, o poder está em suas mãos. Você não é obra do acaso. Com o sangue de Jesus você foi comprado. Você é descendência de Abraão. Ele é o Deus que atende ao seu clamor. Ele é o Cordeiro Santo que ressuscitou, a resplandecente estrela da manhã, geração de Davi. Em nome de Jesus, se liberte agora. Receba do Senhor a unção de vitória. Coloque sua fé em ação e segure firme nas mãos do Senhor. As muralhas irão ao chão. Não importa a sua luta, o poder está em suas mãos. Você não é obra do acaso. Com o sangue de Jesus você foi comprado. Você é descendência de Abraão. Oh. Ele é o Deus que atende ao seu clamor. Ele é o Cordeiro Santo que ressuscitou, a resplandecente estrela da manhã, geração de Davi. Em nome de Jesus, se liberte agora. Receba do Senhor a unção de vitória. Coloque sua fé em ação e segure firme nas mãos do Senhor. Oh!